Bem, meus amigos, estamos aqui no querido Clube Roqueano, né, que é Olaria. Estamos aqui com o Luiz Antônio, filho do Shirley, que é um dos homenageados hoje aqui nessa pequena obra, né? Essa pequena homenagem, né? Que o Instituto Felg Graças colaborou, ajudou para fazer. Meu amigo, algumas palavrinhas sobre a respeito, né, dessa homenagem, né? Seu pai com a pessoa mais do que merecedora do nosso carinho, da nossa lembrança, né? Ah, rapaz, eu gostaria muito de agradecer a você, Felga, e aqui o diretoria do Roqueano, os amigos do Roqueano que fizeram essa homenagem pro meu pai, um dos fundadores, né? Um dos fundadores aqui do clube, que sempre estava aqui participando, adora isso aqui, segunda família dele, e achei maravilhoso partir da diretoria por espontaneidade, né? E com os custos do clube, né? Fizeram isso, pô, assim, foi maravilhoso mesmo, um ato singelo, muito lindo. Eu estou muito agradecido mesmo e meu pai merece, né? Pessoa maravilhosa, só tenho a agradecer. Eu gostaria de dizer que o Sirley, além de ter deixado um belo trabalho, muitas amizades, né? Deixou uma pessoa maravilhosa como você, né? Deixando aí essa genética, né, de homem trabalhador, de homem honesto, de homem correto, né? E o Brasil hoje precisa disso, pessoas que tragam consigo uma genética, né, de pessoas que fizeram o bem para a nossa cidade. Muito obrigado, meu amigo. Bem, meus amigos, estamos aqui com o nosso amigo Heraldo, presidente desse clube maravilhoso do Roqueano, um clube familiar, um clube tradicional, que está aqui incrustado nessa bela paisagem, desse lindo bairro de Olaria. Heraldo, meu amigo, gostaria que você falasse aqui algumas palavrinhas a respeito, né, desse momento, homenagear pessoas tão importantes, nosso passado, nosso presente, nosso futuro, porque as pessoas que fazem o bem, elas permanecem para sempre com esse um exemplo de honestidade, de trabalho que eles deixam para nós durante a sua vida, né? Algumas palavrinhas aqui para a Nova TV, por favor. Eu gostaria de agradecer a várias pessoas, entre elas o Felga, que está aqui ao nosso lado, que é o artista que idealizou o monumento em homenagem ao Shirley e ao João Jacob Schwenk, que foram sócios fundadores do Roqueano Social Club, e dizer que o Roqueano está fazendo hoje 64 anos de existência, é um clube família, é um clube amigo, que é um ícone de Olaria. A gente tem projetos aqui importantes aqui, a gente tem várias famílias, não só de Olaria, como de todo de Nova África, e a gente fica muito feliz de, nesse dia, estar recebendo e estar homenageando duas pessoas que, na verdade, eles idealizaram a criação do clube. Então a gente fica muito feliz e agradece a presença de todos. A gente agradece a Pedrinco, que de uma forma muito gentil nos ajudou, e ao Felga, para fazer o monumento. A gente agradece a todos os diretores do clube, que também, de uma forma muito gentil e amiga, nos ajudaram a fazer o dia a dia até chegarmos nesse momento. Então a gente fica muito feliz de estar recebendo todas essas pessoas e agradece de coração. Heraldo, eu gostaria apenas para completar que o Felga, o Instituto Felga e Graça, que se sente honrado em ter pessoas de valor, clubes de valor, entidades valorosas que proporcionam a gente, né, o dever, né, de poder fazer esse trabalho em prol da nossa memória, da nossa cultura. Quem tem que agradecer somos nós, tá? Felga, o Instituto Felga e Graça, o Luiz Graça, que no momento está na Europa, mas com certeza está feliz da gente poder ter realizado mais uma pequena obra, tá? O valor da nossa obra não está nas dimensões, no tamanho, nem na riqueza, mas sim no que ela representa. Dentro de cada obra que a gente tem feito aqui, tem o valor, a história, né? E um sentimento que a gente tem que preservar para a nossa cidade, para nossas futuras gerações. Muito obrigado, meu amigo. Felga, eu gostaria também de salientar que, para que esse clube chegasse aos 64 anos, vários presidentes passaram por aqui. Então, eu não vou colocar nomes aqui, porque de repente a gente pode esquecer de alguém. Mas eu gostaria de salientar que tantos foram os presidentes que chegaram aqui, que levaram o clube até hoje. Se Deus quiser, muitos outros vão chegar e vão levar a história do Roqueano ainda para 100, 200 anos, como o Friburgo vai fazer. A gente agradece mais uma vez. Um abraço e muito obrigado.
Bem, meus amigos, estamos aqui com uma pessoa maravilhosa, a qual eu tenho muita alegria de dizer que nesses últimos dias compartilhamos uma amizade muito, muito grande, uma pessoa que ama o rockiano, que correu atrás, que me ajudou, que é o Denis, o diretor financeiro aqui. Por isso que o clube está bem, né? Diretor financeiro aqui do rockiano. Denis, quero agradecer primeiro a Deus por ter podido conviver com uma pessoa como você, fazer uma nova amizade que para mim vai ser muito importante, ter mais um amigo do seu nível, do seu caráter, né? Uma pessoa que trabalha com gosto e que é o representante, é um dos representantes do nosso país, é um brasileiro que tem que ser modelo para esse país que está tão desgastado, né, Denis? Desculpa falar em política, mas é a verdade. A gente tem que ter o prazer de lidar com pessoas decentes e honestas, que foi o caso meu lidando com você nesses dias aí. Denis, eu sei que você está emocionado, porque foi uma luta muito grande, mas fala algumas palavrinhas aí para a Nova TV. Respeito essa linda homenagem, né, que vocês estão fazendo, esses dois contemporâneos, né? Aí do Rockiano Social Clube. Ô, Felga, eu te agradeço, principalmente, né, pela essa nossa nova amizade que a gente começou a fazer. Realmente foi uma surpresa muito grande para mim quando me pediram para te procurar, né, para que a gente pudesse estar prestando essa homenagem a esses dois fundadores do clube. E te procurei, não imaginei que seria tão receptivo como foi você. Realmente a gente criou um vínculo de amizade por tudo que você fez pela gente, por tudo que tem feito pelo nosso clube. E a gente poder hoje estar homenageando esses nossos dois fundadores, que infelizmente um já faleceu, mas o outro está aqui presente com a gente, é muito importante para a história do clube. Hoje o clube faz 64 anos de existência e manter um clube hoje realmente é muito difícil. A situação hoje financeira é muito complicada, né, de nosso país em geral. E graças a Deus o nosso clube sobrevive, tem uma família muito grande que tem sempre ajudado. Então todos os presidentes que passaram por aqui, né, conseguiram fazer alguma coisa no clube. E é graças a esse empenho de cada um, dos presidentes, dos sócios, dos diretores, é que a gente conseguiu e consegue até hoje manter o clube em atividade, manter o clube com uma boa frequência. Então tudo isso para a gente é um prazer muito grande e a gente espera continuar contando, né, com os sócios, com os colaboradores, com os diretores, para que a gente mantenha o clube ativo. Apesar dos 64 anos, o clube não pretende se aposentar, pelo contrário, o clube ainda quer crescer e lutar para que tenha, né, cada vez mais essa convivência em família que a gente tem aqui no clube aqui. Então agradeço muito realmente, né, a você por tudo que você pôde proporcionar, com certeza. Né, o Sirley, que é o nosso fundador, que ainda está vivo, vai se emocionar com uma família, como a família do João se emocionou muito quando soube disso. E agora ver esse monumento que você criou, que o Instituto pôde nos proporcionar, com certeza para a gente é uma satisfação muito grande, que a gente espera que todos os sócios, né, vão reconhecer e vão guardar eternamente essa lembrança. Denis, com certeza, tudo que a gente fez é muito pouco, tá? A gente deu uma pequena contribuição, porque o trabalho do clube é um trabalho social de mais de 60 anos, quer dizer, obrigação nossa do Instituto é prestigiar de alguma maneira esse maravilhoso trabalho que vocês fizeram e vem fazendo durante todos esses anos. Muito obrigado, meu amigo. Ah, obrigado a você, Felga. Faço questão de dar um abraço aqui no Sirley, que é um dos homenageados aqui hoje, uma pessoa que teve uma vida dedicada aos amigos, ao clube, à família e à cidade de Nova Friburgo. Fico muito feliz em poder dar um abraço aqui no meu amigo e agradecer, né, pela toda essa genética maravilhosa que ele deixou de presente para a nossa cidade e através da sua família. Meu amigo, muito obrigado por você existir e ter vivido entre nós. Bem, meus amigos, estamos aqui com essa pessoa maravilhosa, bonita, né, simpática, a Eva, né, que é a esposa do João Schwenk. Eva, fala algumas palavrinhas pra gente aqui a respeito desse monumento, dessa homenagem que está sendo feita aqui hoje. Ah, eu acho assim muito bacana, né? O Rockiano está fazendo essa homenagem distinta ao fundador,
porque não só meu marido foi o fundador, mas como tem outros aqui que muito trabalharam pelo clube, e agradecendo aqui ao Felga por essa bonita homenagem, que ele também tem a participação especial aqui, não só aqui no Roqueano, mas como em toda a nossa cidade tem o trabalho dele. Então eu estou muito feliz por isso hoje. Agradeço aqui as suas palavrinhas, que quem está feliz sou eu em poder homenagear pessoas que merecem ser homenageadas e lembradas, tá bom, minha amiga? Muito obrigada. Muito obrigado a você. Bem, meus amigos, estamos aqui com o Antônio Carlos, grande amigo, grande homem de Friburgo, pessoa qual o Roqueano deve muito. E apenas algumas palavrinhas, Antônio, para respeito aí dessa homenagem aí que o clube está prestando hoje, essas duas ilustres figuras maravilhosas da nossa sociedade. É, o que ocorreu foi o seguinte: quando o Sirley me falou que seria feita uma homenagem, eu falei para ele, existe uma pessoa em Friburgo que poderia criar uma obra que representasse a altura e a importância que essas pessoas têm para o clube, para o Roqueano. E aí eu falei com ele lá na casa dele, na frente da Isabel. Isabel, vou sugerir que eles procurem o Felga, que ele tem feito várias esculturas, é um artista plástico de renome. Então eu pedi ao Denim, passei uma mensagem pro Denim te procurar. E felizmente ele te procurou e diz que foi maravilhosamente bem acolhida a ideia. Então eu fico feliz da vida, porque não é simplesmente uma plaquinha, é uma escultura, é uma obra plástica da melhor qualidade que vai realmente ficar aqui e marcar para a eternidade esse momento. Bem, meus amigos, estamos aqui com o nosso amigo Valdemir Veloso, que é nosso secretário de esporte municipal e é o presidente, o diretor, né, da área de esporte aqui do Roqueano. Não é isso, meu bem? Presidente do conselho, Felga. Dá a gente uma felicidade muito grande. Hoje eu estou lá ocupando o espaço lá de secretário de esporte da Prefeitura de Nova Friburgo, presidente do conselho aqui do Roqueano, nesse dia de aniversário, nessa festa. Uma homenagem fantástica sua. Você é um cara que, eu acho que, tá de parabéns, né, Fel? Porque todas as festas maravilhosas, todas as homenagens, você tem que estar presente. E você é uma pessoa muito querida. Não tô falando porque eu tô perto de você, mas que a gente escuta o tempo todo. Você hoje é uma pessoa que a gente precisa hoje no meio das homenagens. Recebemos agora o título de utilidade pública, o nosso instituto, quer dizer, nós é que estamos felizes, né, com a posição que a gente vai alcançando aos pouquinhos na nossa cidade, com amor, dedicação e carinho, não é isso? Isso aí. A gente, quando faz com o coração, Felga, a gente colhe alguma coisa. Você vê hoje os 70, né? Essa homenagem agora aos 70, um guerreiro, uma pessoa que sempre ajudou o clube, sempre esteve do nosso lado. E a gente só tem que agradecer aquele que está lá em cima, porque nós somos privilegiados. Né? Igual você, sempre fazendo, e hoje, cada dia que passa, a gente está colhendo. Isso aí é muito importante na vida da gente. Muito obrigado, meu amigo, pelas suas palavras gentis. Obrigado por Deus deixar você seu amigo. Bem, meus amigos, estamos aqui com o nosso grande amigo, grande compositor, César Fonseca. Pessoa conhecidíssima na nossa cidade e região toda aqui, pela bela obra que tem feito, né, aí em favor da nossa cultura, da nossa música. César, algumas palavrinhas aí a respeito desse dia de hoje, prestigiando essas duas pessoas maravilhosas aí no Roqueano. Bem, Baixista, é um prazer muito grande falar com vocês. Eu gostaria de dizer o seguinte, que o Roqueano hoje, 64 anos, eu cheguei para aqui para o Roqueano tem mais ou menos 20 anos. E por estar no carnaval e fazer parte da Imperatriz aqui em Olaria, a primeira coisa que me cobraram foi um hino. E hino é meio complicado para mim, que estou acostumado a fazer samba, mas nasceu um samba que virou pagode. E depois a gente cantava ele em ritmo de samba enredo. E mais tarde ele virou o hino do Roqueano. E eu fico feliz
porque o Rockiano é uma família. E essa família toda aqui de Olaria, a gente, da minha família tradicional aqui Fonseca, ela é muito ligada ao Serrano. E eu vim justamente me ligar ao Rockiano Social Clube, da onde eu tenho o maior prazer de fazer parte dessa família, uma família muito unida, um clube maravilhoso, e que eu aproveito para convidar as pessoas, 64 anos hoje que o clube está completando, que venham fazer parte dessa família, vocês vão gostar. Meu amigo, muito obrigado aí pelas suas palavras, muito obrigado por você fazer parte da nossa sociedade, da nossa comunidade, trazendo o seu talento, né, o seu amor pela nossa cidade. Ah, eu sou apaixonado por Nova Friburgo. E não estou fazendo nada demais, porque tudo que eu faço por amor, eu sou um apaixonado realmente por Nova Friburgo, sou apaixonado aqui pelo meu clube, sou apaixonado por Olaria, pela minha família e por tudo que de bom que existe nessa cidade. Muito obrigado por participar aqui dessa entrevista. No fundo, nós artistas, a gente não trabalha, a gente se diverte, não é verdade? Realmente, a gente aproveita, né? Vai compondo, as pessoas que vai gostando, a gente vai compondo e assim a gente vai levando a vida e se divertindo. Gente, vamos começar a nossa a solenidade de inauguração do nosso monumento em homenagem aos grandes criadores do rockiano, que é o João Jacob Schwenk e o Shirley Piller. Infelizmente o João não está mais entre nós, mas está representado aqui pela esposa, pelo filho. E o Shirley, graças a Deus, está aqui junto conosco, né, pra, sendo homenageado vivo, né, que é uma coisa que a gente estava, que era importante para a gente. Inicialmente eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês, que nesta manhã ensolarada e muito importante para a história do rockiano, estão aqui presentes. Em especial a Shirley Piller, popular 70, e a sua esposa Isabel, e ainda a senhora Margarete, esposa do saudoso e querido ex-presidente João Schwenk, popular João Mago. Gostaríamos de agradecer também a presença dos vice-presidentes que fazem parte do atual Conselho Diretor. Gostaria também de agradecer os funcionários da Elizabeth, o Mazinho, o Fernando, o Márcio, o Gilmar, o César, o Natal e o Edgar, que sempre estão se esforçando para manter os clubes nas condições que eles estão. Agradecer também o Geraldo do Bar, que está sempre ajudando a gente. E também agradecer, finalmente, a todos vocês que estão aqui presentes nessa manhã importante para o clube. Feitos esses agradecimentos, vamos tentar de forma objetiva e sucinta o segmento dessa solenidade. Neste momento, eu convido o Denis, que vai fazer uma explanação sobre a história do rockiano aqui. Bom, na verdade, não vou nem contar muito da história do rockiano. Eu tenho praticamente 30 anos, né, de sócio no clube, e nesses 30 anos, eu, graças a Deus, tive a felicidade, né, de conhecer e conviver, tanto com o João como com o Shirley, tá? E que foi uma experiência muito grande. Infelizmente, a gente não tem mais agora a presença do João, mas felizmente nós temos a presença do Shirley. Então, eu gostaria, né, de agradecer essa, de estar hoje participando, né, de uma diretoria que está fazendo homenagem a eles, que isso é muito importante, com certeza vai ficar registrado para sempre na história do rockiano. Falar do João, né, para quem conheceu ele, como tem pessoas aqui com muito mais tempo de casa do clube do que eu, como é o caso do Tidênis, do Nelo, do Tostão, né, e de várias outras pessoas aqui que, né, tem bastante tempo de casa e que conviveram com o João muito mais do que eu. Mas falar do João era falar de alguém que tinha um prestígio muito grande aqui dentro do clube, por sua sabedoria, por sua inteligência, uma pessoa que tem hoje, né, uma diferença muito grande, que era a paciência para escutar os outros. Né? Hoje a gente geralmente não tem muita paciência, e o João tinha essa dádiva de ter essa paciência para escutar, falava baixo, então também, né, nos tranquilizava na hora dos momentos difíceis que a gente passava aqui dentro do clube. Então foi uma pessoa que tinha, né, um caráter, é uma pessoa que se destacava não só aqui no clube, mas no trabalho, na vida política de Nova Friburgo. Então foi um aprendizado e um prazer muito grande estar com o João aqui. Ele era um líder nato,
que criava os desafios para a gente e, ao mesmo tempo, nos apoiava para que a gente conseguisse a vitória. Falar do Sirley é praticamente a mesma coisa do João em termos de honestidade, de carinho, né, de prestígio aqui dentro do clube. Vamos fazer a inauguração ali do monumento. A gente gostaria que, eu não sei se o Chile consegue ir até ali, e a dona Margarete, cadê ela? Esse monumento foi feito pelo Felga, em homenagem. E são duas figuras, né, duas pessoas segurando o escudo do Raquel, que simbolizam o Chile, Filho e o João Mago. Aí a placa está dizendo: este monumento, amizade, criação do artista plástico friburguense Felga de Moraes, através do Instituto Felga e Graças, é uma homenagem dos sócios e amigos aos fundadores do Rock and Social Club, Shirley Piller e João Jacob Schwenk. Em homenagem ao Chile, e o Antônio Carlos vai entregar a placa em homenagem ao João Schwenk. Tá. Eu só queria dizer o seguinte, que realmente tudo é obra de Deus. Essa semana, eu, na correria do dia a dia, estava saindo da Caixa Econômica aqui em Olaria. A dona Margarete veio ao meu encontro para fazer uma pergunta. Aí eu disse para ela, o que ela tinha me questionado, eu respondi e falei para ela que estava acontecendo uma homenagem ao João Schwenk. E aí eu fiz um contato com o Denis Perim e passei os dados para ele poder localizar a família. Eu falar do João Magro é um negócio assim muito... muito interessante, porque eu tive o João Magro como um pai. Por quê? Eu fui trabalhar na fábrica em 1978, na Torre, e chegou lá, foi uma das primeiras pessoas que eu conheci. Aí nessa mesma época que eu conheci o João falou o seguinte: Antônio, está precisando de um diretor social lá no clube. Nós estamos abrindo o Rockeando lá do lado de lá, porque era do outro lado, lá de Olaria, e eu queria te levar para o clube. Falei: ó, João, tudo bem. Vou trazer a proposta para você ser sócio e você já vai entrar como diretor social. E eu fui diretor social do Edmar Muri, na época que era o presidente que estava abrindo, botando o clube aqui para funcionar. E junto com o João, eu trabalhei vários anos na fábrica e tinha com ele assim uma intimidade muito grande. Como o Denim falou, o João era uma pessoa que falava baixo, mas realmente ele tinha uma sabedoria muito especial. Ele não era uma pessoa comum, ele tinha algo a mais para sempre levar uma mensagem para aquelas pessoas. Então ele me ajudou muito, eu que não tive pai, tive o João lá dentro da fábrica, depois aqui no Rockeando. E foram várias e várias vezes que aqui no Rockeando eu tive que procurá-lo, depois como presidente até do clube e tudo mais, para ouvir o ensinamento dele, porque a gente pensa que sabe muito, mas a gente sabe pouco. As pessoas que estão de fora às vezes estão vendo mais do que a gente. E o João tinha essa sensibilidade para transmitir para a gente. Então, eu agradeço muito a Deus por estar nesse momento aqui entregando essa placa à dona Margarete, aos filhos dela, porque realmente é uma pessoa como o Sirley, que eu não preciso nem falar do meu carinho especial pelo Sirley, mas o João, sem dúvida nenhuma, merece, e vocês estão aqui para receber. Parabéns. Tem uma frase que eu gosto, que eu li, não foi numa revista, que fala que a gratidão é a memória do coração. Então, como que é bom a gente ser agradecido pelas pessoas, como que é bom a gente se reunir para celebrar a vida das pessoas. E aqui todos juntos, né, em homenagem ao seu João e também ao papai, a gente viver esse momento de gratidão. Agradecer a Deus pelo dom da vida e olhar para esse monumento, foi feito pelo Felga, né, lembrar o dom da vida de seu João, do meu pai,
e também de todos que já passaram por esse clube e também os que estão agora nesse clube aqui. Que de fato seja um lugar de amizade, de crescimento para todo mundo, através do esporte, do lazer, já que aqui várias famílias foram formadas, né? E surgiu esse clube perto da Capela de São Roque, né? No coreto da Capela de São Roque. Por isso o nome roquiano vem lá de São Roque. E também as próprias cores do roquiano, que lembram as cores da roupa de São Roque. Então que a família roquiano continue a caminhar com paz, com união, para que mais pessoas tenham a alegria de conviver nesse clube. Que de fato a gente seja grato um pelo outro. E obrigado por tudo que vocês fazem pelo papai aqui, pelo carinho que vocês têm por ele. Muito obrigado mesmo. Apenas uma pequena lembrança, né, para marcar o dia de hoje. Vou fazer rapidamente no improviso, que eu sou conhecido como o homem do improviso, né? Eu queria passar as mãos, e pedir ao Heraldo que passasse as mãos aqui do seu Cirlei Pilha. Um pequeno troféu do Instituto Felg Graças e um certificado, um diploma por excelência no trabalho, feito com carinho, nada de luxo. Vou pedir também, aqui entregue em memória para o seu João Jacob Schwenk, né? Um pequeno diploma e um troféuzinho, excelência no trabalho aí. Agradecer a presença. Bem, seu Heraldo Klein também, por favor. Quero troféuzinho também. Tá? O Carlos Alberto Muzzi. Vamos lá, meu. Troféuzinho também, lembrança aí desse dia maravilhoso. Israel Noé Gonçalves. Seu Antônio Carlos Machado. Vou dizer que o nosso instituto recebeu há uns dias atrás o título aí de utilidade pública friburguense. Quer dizer, a gente está fazendo o que a gente pode, né, para colaborar com a cidade. Está muito satisfeito de poder trabalhar, principalmente num clube familiar, né, como aqui o Clube Roquiano. Ele está nervoso. Estou acostumado. Também estou. Estou acostumado. Manuel Marcondes Erdi. Aí, ó. Aqui, por incrível que pareça, nós já trabalhamos junto. Ninguém acredita, mas eu já trabalhei também na minha vida, sabe? Obrigado, querido. Marcos Antônio Barroso. Fala foto. Misael Pereira da Costa. Seu Misael. Pequena lembrança para você, tá? Um diplomazinho, um troféuzinho. Aproveitou aqui para me dar um abraço, né? Agora quero passar aqui também um troféu para Elizabeth Moraes Ferreira. Troféuzinho para você também, tá? Você merece. Me atura aí, me aturou em vários dias aí, toda hora. Menina, me ajuda aí e tal. Ela tem muito boa vontade, competente, tem que levar um troféu pela dignidade do trabalho dela, né? É, agora chama o Ideraldo Santarém, por favor. Que também foi presidente. E o Ideraldo, foi uma época difícil para ele, que foi na época daquela enchente de 96. O Ideraldo, com muito esforço, junto com todo mundo, conseguiu reerguer o clube. Obrigado, velho. Muito obrigado. E agora o Denis Rios. Denis Santarém Rio. Pode soar, é coisa difícil, né? Quero agradecer a oportunidade de participar dessa família maravilhosa, que é a família aqui do Roquiano. Dizer que eu sou um quebrador de galho. A gente tenta resolver os problemas para poder colaborar. E sempre que precisar do Felga, o Felga, dentro das possibilidades, ele vai tentar ser um friburguense irmão de todos vocês, que somos
Friburguense e amamos essa terra. Quero agradecer a oportunidade de poder estar presente, ter vivido esse dia de hoje, para poder estar aqui com vocês, comemorando 64 anos, né, esse clube maravilhoso. E é claro que eu, é a última coisa que eu quero fazer na minha vida, mas com certeza foi uma das coisas mais importantes que eu fiz na minha vida. Muito obrigado.